Se você está jogando Resident Evil 4 Remake, certamente você vai querer o fuzil de assalto CQBR. Basicamente um fuzil automático que não fica disponível no mercador, mas em um local bem específico do jogo, no mapa. Para que você não passe pela fase em questão sem pegar essa belezinha, não saia deste vídeo. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. Seja muito bem-vindo mais uma vez aqui no canal e, como sempre, é pra mim um prazer gigante te receber pra gente falar de Resident Evil 4 Remake, né? Esse game maravilhoso que o hype estava lá nas alturas e que sim, mano, fez jus, né? O jogo tá incrível. Se for a sua primeira vez no canal também, né? Se você caiu aqui de gaiato, sinta-se à vontade e eu espero que você goste dos conteúdos que nós postamos, tá bom? Galera, como eu já falei, existem armas que você não consegue no mercador, mas sim, elas estão escondidas pelo mapa do jogo, em fases específicas e tal, e é muito fácil você passar por essa fase, não explorar 100% dela e perder oportunidades, né? Uma dessas armas é o fuzil de assalto CQBR, uma arma que a ideia dela, né, é te permitir ter uma precisão melhor ao atirar, já que o gameplay acaba se tornando primeira pessoa assim que você mira com ela. Sem contar que é uma arma que tem como benefício, né, como atributo nativo, 3 vezes mais dano contra ponto fraco, possui um poder de penetração maior e é compatível com várias miras, como eu vou mostrar para vocês mais à frente, tá? É bem simples o caminho, o que você precisa fazer e tal, mas é importante que você preste atenção para não passar batido. Bom, a primeira coisa que você precisa ter em mãos é uma peça de nome dispositivo cúbico. Isso aqui é nada mais nada menos que uma espécie de chave, tá? Para você abrir fechaduras como essas aqui, ó. Tem várias no mapa e é legal que você tenha esse dispositivo para poder pegar as peças que estão ali. Para você conseguir o dispositivo cúbico, primeiro você precisa estar no capítulo 9. Avançando por esse capítulo, naturalmente você vai chegar neste local aqui, ó, o arsenal. Aqui é onde você vai enfrentar várias armaduras, cara, com o Leon. Fique bem atento, tá? Que a Ashley, ela vai te ajudar bastante nesse lugar. Onde ela for indo, você vai atrás, ela vai jogar um negócio que vai travando aí as armaduras pra você atirar. É complicadinho, mas dá certo, tá? Depois que você vencer todas elas, vai abrir uma saída bem nesse lugar onde tem duas armaduras de centauro, que aliás são bem bonitas, né, por sinal. Passando por essa abertura, né, essa porta, esse portão, enfim, você vai dar de cara com um baú. Abra esse baú e pegue o dispositivo cúbico. É bem aqui que ele vai estar, pessoal. É nesse lugar. É basicamente um caminho obrigatório você pegar ele, a menos que você passe pelo baú e ignore. Logo depois dessa parte, é o momento que você vai jogar com a Ashley. Peraí, vai jogar com a Ashley? É. Vai ter gameplay com a Ashley? Jogando com ela, você vai ter acesso à biblioteca, mas não é com ela, né? Não é nesse momento que você precisa se atentar, mas sim no ato seguinte. Você volta com o Leon e é aqui que você tá apto para pegar o fuzil de assalto. Você pode voltar para a biblioteca onde você jogou e conheceu com a Ashley, agora, né, com o Leon, e vir para esse ponto exato do mapa, né, da biblioteca que eu tô mostrando para vocês. É aqui que a arma vai estar. Chegando aqui, é só você usar o dispositivo cúbico e pegar o fuzil. Cara, saca só que belezinha. Legal, né? Louco pra caramba. Ela vem com 2,0 de dano no nível 1, capacidade de munição 20, velocidade de recarga 0,85, cadência de tiro 2,50 e 5 de precisão. Obviamente, esses níveis eles vão subir a cada melhoria que você for fazendo na arma, tá?
Galera, quanto às miras, né, que eu tava falando pra vocês, ó, saca só. Então vamos lá. Essa daqui é a mira comum, beleza? Normal, padrão, né, que vem junto com a arma e tal. Beleza? Já é legal pra caramba, já dá uma certa precisão, né? Beleza? Só que você tem aqui outras, por exemplo, ó, vou pegar essa daqui só pra vocês darem uma olhada. Vocês vão conseguir também essa daqui jogando, tá? É muito bonita e também auxilia demais. Vamos lá, vou colocar ela no fuzil. Olha a diferença, irmão. Cara, olha a diferença disso aqui. É absurda, né? Absurda. E realmente é funcional, cara. O bagulho é certeiro. Isso aqui vai te ajudar demais contra inimigos dos quais você precisa mirar, né? Em um lugar específico. E vale a pena dizer, lembrar, que ela tem foco em... de dano, né? Em ponto fraco. Olha onde acertou lá, irmão. Saca? Você pode dar o zoom. E tem outras também. Quer ver? Ó, se a gente vir aqui no mercador... pegar aqui no trocar, ó, tem essa belezinha aqui, ó. Vamos pegar. Eu vou tirar aqui qualquer coisa, mano, só pra mostrar pra vocês, tá? Vai lá, vem pra cá. Ó, vamos sair. Vamos acoplar nela essa beleza aqui, ó, só pra vocês darem uma olhada. Olha isso, cara. Da hora, né? Lindo pra caramba. E funcional. Isso que é a beleza. Ó, colocamos no fuzil. E agora, olha só. Ô, cara. Isso é muito legal, galera. Olha o zoom. Esse aqui tem dois... tem três níveis, né? De zoom. O padrão. Beleza? O padrão. Zoom, que é o zoom número um, né? O zoom número 2 e o zoom número 3, cara. Isso aqui vai muito, muito longe. Olha lá, ó. Olha onde vai, mano. Olha a distância que a gente tá do bagulho. Incrível, né? Sem contar que fica bonito pra caramba. Fica bonito pra caramba. Galera, então é isso, tá? Não vou me alongar mais que isso. Acho que é o necessário pra poder mostrar pra vocês... que realmente é legal, funciona, é bom que você tenha, né, essa arma no seu arsenal, porque vai fazer falta em momentos específicos, tá? Dá pra você levar ela até o final do jogo, com certeza você vai ter diversos inimigos à distância e que tem, né, pontos fracos pra você ir lá e finalizar com esse fuzil lindão de bonito, tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado, um beijo no coração de vocês, fiquem com Deus, até a próxima, pessoal, valeu, é nóis!